benditos ao Senhor, aleluia, aleluia. Toda a terra benditos ao Senhor, aleluia, aleluia. Todo o universo benditos, oh, glória ao Senhor nosso Deus. Cantai o hino cheio de glória e louvor ao seu nome. Toda a terra cante ditos ao Senhor, aleluia, aleluia. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Saúdos a todos, irmãos e irmãs, que estáis aqui reunidos para a celebração destes santos mistérios, e saudamos todos os nossos irmãos que rezam connosco através da televisão, da rádio e da internet. Para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que governais o céu e a terra, escutai misericordiosamente as súplicas do vosso povo e concedei a paz aos nossos dias. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, quando David regressava, depois de ter matado o Filisteu, saíram as mulheres de todas as cidades de Israel ao encontro do rei Saul, a cantar e a dançar alegremente, ao som de cistros e tamborins.
iam dançando e cantando em coro: Saúl matou 1000, David matou 10000. Saúl ficou muito irritado. Levou a mal estas palavras e exclamou: Dão 10000 a David e a mim apenas 1000? Só lhe falta ser rei. E a partir desse dia, Saúl começou a ver David com maus olhos. Falou então a seu filho Jonatas e a todos os seus oficiais em dar a morte a David. Mas Jonatas, filho de Saúl, era muito amigo de David e foi preveni-lo, dizendo-lhe: Saúl, meu pai, quer matar-te. Toma cuidado, amanhã cedo procura fugir e esconde-te em lugar seguro. Eu sairei e estarei junto de meu pai no campo onde estiveres e então lhe falarei em teu favor. Verei o que se passa e depois te avisarei. Jonatas falou em favor de David a seu pai, dizendo-lhe: Não queira o rei fazer mal ao seu servo David. Ele não te fez mal nenhum. Pelo contrário, tudo o que ele fez foi muito vantajoso para ti. Arriscou a vida e matou o filisteu, e o Senhor deu assim uma grande vitória a Israel. Tu próprio o viste e ficaste contente. Por que irias pecar derramando sangue inocente ao dares a morte a David sem razão? Saúl atendeu às palavras de Jonatas e fez este juramento: Tão certo como o Senhor estar vivo, David não morrerá. Então Jonatas falou a David, referindo-lhe as palavras do rei. Depois trouxe David para junto de Saúl, e David continuou ao serviço do rei como antes. Palavra do Senhor. Compadecei-vos de mim, Senhor, porque os homens me calcam aos pés e lutam sem descanso para me oprimir. Os meus inimigos esmagam-me sem tréguas. São tantos, ó Altíssimo, os que me fazem guerra. Senhor meu Deus, Senhor meu Deus, em vós confio, em vós confio. Vós contastes os passos da minha vida errante e recolhestes as minhas lágrimas. Recuarão os meus inimigos no dia em que eu vos invocar. Senhor,
sei que Deus está por mim. E eu enalteço a palavra de Deus. Enalteço a promessa do Senhor. Confio e nada temo, que poderão fazer-me os homens. Meu Deus, hei de cumprir as minhas promessas, oferecer-vos-ei sacrifícios de ação de graça. Senhor, meu Deus, Senhor, meu Deus, em vós confio, em vós confio. Salvador destruiu a morte e fez brilhar a vida por meio do Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus retirou-se com os seus discípulos a caminho do mar e acompanhou uma numerosa multidão que tinha vindo da Galileia, também da Judeia e de Jerusalém, da Idumeia e da Transjordânia, e dos arredores de Tiro e de Sidónia, veio ter com Jesus uma grande multidão, por ouvir contar tudo o que ele fazia. Disse então aos discípulos que lhe preparassem uma barca, para que a multidão não apertasse. Como tinha curado muita gente, todos os que sofriam de algum padecimento corriam para ele, a fim de lhe tocarem. Os espíritos impuros, quando viam Jesus, caíam a seus pés e gritavam: Tu és o Filho de Deus. Ele, porém, proibia-lhes severamente que o dessem a conhecer. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, ouvimos na primeira leitura
retirada do primeiro livro de Samuel, três atitudes, devemos meditar nelas e perceber até que ponto elas também tocam a nossa vida. A primeira é a inveja. Saúl encheu-se de inveja pelo bem que David tinha feito e foi guiado pela inveja que ele decidiu matá-lo. Invejou o elogio que o povo tinha feito a David e, em vez de perceber que o elogio feito a David era, ao fim e ao cabo, feito também a ele, porque ele era o rei, deixou-se dominar pela inveja e quis matá-lo. E, como sabemos, quem o salvou foi Jónatas. A segunda atitude, de onde vem a inveja, é a falta de gratidão, o não ser grato, o não ser agradecido. Porque o elogio que David tinha ouvido era por ter feito coisas maravilhosas em nome do rei Saul. Portanto, Saul não só tinha inveja de David, como não foi grato e agradecido pelo bem que David lhe fez. E por isso deixou-se cegar. Não percebeu bem que estava errado e tomou a decisão mais drástica, destruir David. Mas temos ainda uma outra atitude, a mais importante, que é a compaixão, a amizade. E sabemos que quem encarna esta atitude da compaixão é Jónatas, o filho de David. Talvez pensássemos que ele ficasse contente porque se estavam a elogiar David, provavelmente poderiam esquecer-se dele. E ele é que era o herdeiro. E, portanto, ele tinha todos os motivos para estar de acordo com o pai. Mas não. Cheio de compaixão, não se esqueceu da sua amizade para com David e salvou-o, até contra a vontade do pai. E salvou-o, por compaixão, por amizade, porque era verdadeiro, porque não era cínico e, portanto, salvou-o. Tudo isto é muito real e tudo isto é muito atual. Todos nós lutamos no nosso coração com estes sentimentos, com estas atitudes. Todos nós somos tentados à falta de gratidão, à inveja. Todos nós somos tentados a ceder às tentações e às seduções da maldade e do mal. Mas todos nós, pela graça de Deus, temos a força e o discernimento para optar sempre pelo bem, pela compaixão, pela verdade. Como Jesus, como diz o Evangelho, passava fazendo o bem, curava a todos, e por isso é Ele para nós o exemplo a seguir. Peçamos ao Senhor que ilumine os nossos olhos para que eles vejam sempre a verdade. Peçamos ao Senhor que guie o nosso coração para que Ele decida sempre pelo bem. Peçamos ao Senhor que guie as nossas mãos para que elas estejam sempre ao seu serviço. Que assim seja. Temos connosco este casal, o Adão e a Idalina, que...
que completam as suas bodas de diamante do seu matrimónio. Portanto, são 60 anos. Louvado seja Deus. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Convido os irmãos a que rezemos por este casal, mas rezemos também por todas as famílias. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa graça com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. O santuário oferece uma recordação deste dia, que é o Imaculado Coração de Maria, este símbolo do amor da nossa Mãe por nós. Que a Virgem Santa vos guarde e que ela vos dê tudo aquilo que vós precisais. Amém. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Ele Irmãos e irmãs, oremos ao Deus da paz, da unidade e do perdão, para que todos os que acreditam em Jesus Cristo se reúnam na comunhão do Espírito Santo e digamos com esperança: dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que os homens, criados por Deus à sua imagem, abatam as fronteiras do egoísmo que os separam e os tornam estranhos uns aos outros, oremos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que o Filho de Deus, que veio ao mundo para fazer dos homens um só povo, livre a Igreja do fermento da discórdia, oremos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que o Filho de Deus, que ao morrer quis que os soldados não rasgassem a sua túnica, cure as divisões provocadas pelos seus discípulos, oremos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que o Senhor, misericordioso e compassivo, dê sentimentos de sincera humildade às igrejas cristãs e aos seus pastores, oremos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que o Senhor, Pai de bondade e Deus fiel, nos ilumine com a luz do seu Espírito
e nos ajude a reconhecer os nossos pecados contra a unidade, oremos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que Jesus Cristo dê a luz da vida eterna aos defuntos que acreditaram no seu nome e aos que o buscaram de coração sincero, oremos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Senhor nosso Deus, que nos chamastes para formarmos um só corpo, unidos numa só fé e num só batismo, concedei a todos os cristãos o dom da unidade na vossa Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, a graça de participar dignamente nestes mistérios, pois todas as vezes que celebramos o memorial deste sacrifício, realiza-se a obra da nossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Por amor criastes o homem, e embora justamente condenado, em vossa misericórdia o salvastes por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, os anjos louvam a vossa majestade, as dominações vos adoram, as potestades vos reverenciam. Os céus, os espíritos celestes e os serafins vos aclamam, unidos em eterna exultação. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Bendito que vem em nome do Senhor.
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que, de um extremo ao outro da terra, vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão, dando graças, vos bendisse, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse, e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, São Francisco e Santa Jacinta e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignaste reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém.
Num só coração e numa só alma, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para o banquete do Reino dos Céus. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Senhor, eu creio que sois Cristo, eu creio que sois Cristo, Filho de Deus vivo. Eu creio, Senhor, que sois o Salvador do mundo, que sois o estará sempre na minha boca. A minha alma gloria-se no Senhor. Ouçam e alegrem-se os humildes. Senhor, eu creio que sois Cristo.
Enaltecei comigo, Senhor, exaltemos juntos o Seu nome. Procurai o Senhor e Ele atendeu-me. Libertou-me de toda a ansiedade. Senhor, eu creio que sois Cristo, eu creio que sois Cristo, Filho de Deus vivo. Eu creio, Senhor, que sois o Salvador do mundo, que sois o Voltai-vos para Ele e ficareis radiantes. O vosso rosto não se cobrirá de vergonha. Este pobre clamou e o Senhor o ouviu. Salvou de todas as angústias. Senhor, eu creio que sois Cristo, eu creio que sois Cristo, Filho de Deus vivo. Eu creio, Senhor, que sois o Salvador do mundo, que sois o corpo em Cristo Jesus.
Preocupai-vos por manter a unidade do Espírito, pelo vínculo da paz. Formamos um só corpo em Cristo Jesus. Todos nós que comungamos o mesmo Senhor. Oremos. Infundi em nós, Senhor, o vosso espírito de caridade, para que vivam unidos num só coração e numa só alma aqueles que saciastes com o mesmo pão do céu. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. A hora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Para todos vós, irmãos e irmãs, também para todos os nossos irmãos que rezaram conosco através da televisão, da rádio e da internet, um dia muito abençoado e que a Santa Mãe de Fátima vos guarde a todos no seu Imaculado Coração. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.